Olá pessoal, aqui é o André e vamos a mais um vídeo. Vídeo rápido para notificá-los que a partir de amanhã, dia 9, 2 da tarde, vai começar o drop na Twitch de mais uma montaria do TCG, que é o antigo Trading Card Game do WoW. Dessa vez vai ser o Hipogrifo Fulgurante, uma montaria raríssima que hoje em dia está custando em torno aí de $1,000. Mais ou menos aí uns R$5.000 no jogo, muito difícil de se comprar, a não ser pelo cap de gold. E essa montaria você vai conseguir totalmente de graça, só assistindo qualquer live stream de WoW por 4 horas. Só não esqueça de logar na sua conta da Battle.net, vá lá na aba conexões e linka a sua conta da Twitch na sua Battle.net para que você possa resgatar essa montaria. Galera, uma grande oportunidade. Essa montaria aí é uma das montarias mais caras do TCG, só perdendo para a galinha e também para o tigre espectral. O que nos faz pensar que pode ser que futuramente a gente veja isso aí como drop também na plataforma. Enfim, galera, aguardo vocês lá e até o próximo vídeo.